o FOCA. Ai, sim, pequenos aventureiros. Já tem data de estreia o filme Luccas Neto em Duas Babás Muito Esquisitas 2 na Netflix. E agora é oficial, hein? O filme vai estrear no dia 21 de junho. Está pertinho, pequenos aventureiros. É só aguardar para se divertir com o Luccas Neto e sua irmã Gi. O Luccas Neto postou, e não só isso, a própria Netflix divulgou as partes do filme em breve. Agora não tem desculpas para assistir o filme Luccas Neto em Duas Babás Muito Esquisitas 2, hein? Que está muito legal. Luccas Neto disse: já são 12 filmes gravados e 11 na Netflix. E quando será o próximo? Netflix disse: venha se divertir com a turma do Luccas Neto no dia 21 de junho na Netflix. Vigiados por duas babás esquisitas, Luccas e Gi precisam acabar com o plano maligno delas. E ainda tem que lidar com um segredo incrível sobre seus próprios pais. Então, quem está animado com essa notícia que o Foca Ice trouxe para vocês, hein? Se você gostou, dá like e se inscreve aí!